técnica de uso. Como acoplar a luva à seringa. Prepare o carpule e introduza-o no jacarezinho, evitando tocar a agulha nas paredes laterais. Posicione o jacarezinho, deixando o tubete de anestésico visível. Posicione os dedos nas patas do jacarezinho e pressione para expor a agulha. Importante, não pressione os dedos na base. Injete o anestésico e remova o jacarezinho. Luva para carpule Ângelus. Tranquilidade na hora da anestesia.